Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus, escutai esta outra parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, cavou nela um lagar para pisar as uvas e construiu uma torre de guarda. Ele a alugou a uns agricultores e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, ele mandou seus servos aos agricultores para receber os seus frutos. Os agricultores, porém, agarraram os servos, espancaram a um, mataram a outro e a outro apedrejaram. Ele ainda mandou outros servos em maior número que os primeiros, mas eles os trataram do mesmo modo. Por fim, enviou-lhes o próprio filho pensando, a meu filho respeitarão. Os agricultores, porém, ao verem o filho, disseram entre si, este é o herdeiro, vamos matá-lo e tomemos posse de sua herança. Então agarraram-no, lançaram-no fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, que fará com esses agricultores? E eles responderam, dará triste fim a esses criminosos e arrendará a vinha a outros agricultores, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse, nunca leste nas Escrituras, a pedra que os construtores rejeitaram, esta é que se tornou a pedra angular. Isto foi feito pelo Senhor, e é admirável aos nossos olhos? Por isso vos digo, o reino de Deus vos será tirado e entregue a um povo que produza frutos. Os sumos sacerdotes e os fariseus ouviram as parábolas de Jesus e entenderam que estavam falando deles. Procuraram prendê-lo, mas ficaram com medo das multidões, pois elas o tinham na conta de profeta. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, Jesus, por meio da parábola dos vinhateiros homicidas, fala-nos da infidelidade. Compara a vinha com Israel e os vinhateiros com os chefes do povo escolhido. Foi a estes e a toda a descendência de Abraão que tinha sido confiado o reino de Deus, mas tinham maltratado esta herança. Por isso vos digo, o reino de Deus vos será tirado, entregue a um povo que produza frutos. No início do Evangelho, segundo São Mateus, a Boa Nova parece ser dirigida unicamente a Israel, o povo escolhido. Já na Antiga Aliança, tem a missão de anunciar e de levar a salvação a todas as nações. Mas Israel não foi fiel à sua missão. Jesus, o mediador da Nova Aliança, congregará à sua volta aos 12 apóstolos, símbolo do novo Israel, chamados a dar frutos de vida eterna e anunciar a todos os povos a salvação do Senhor. Este novo Israel é a Igreja, todos os batizados. Nós temos recebido na pessoa de Jesus e na sua mensagem uma graça única que temos que fazer frutificar. Não podemos conformar-nos com uma vivência individualista e fechada à nossa fé. Há que comunicá-la e oferecê-la a cada pessoa que está próxima de nós. Daqui decorre que o primeiro fruto é viver a nossa fé no calor da nossa família, bem como do da comunidade cristã. Tal será simples, pois onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, eu ali estou no meio deles. Mas trata-se de uma comunidade cristã aberta, o que quer dizer que é eminentemente missionária, pela força e pela beleza do ressuscitado no meio de nós. A comunidade atrai através todos os seus gestos e atos e cada um dos seus membros goza da capacidade de envolver homens e mulheres na nossa vida. E um terceiro fruto consiste em que vivemos na convicção e na certeza de que no Evangelho encontramos a solução para todos os nossos problemas. Portanto, vivamos no santo temor de Deus para que não aconteça que o reino de Deus não seja tirado e dado a outros. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.